Salve, salve, RCNers! Está no ar o RCN Esporte, trazendo até você as informações do mundo esportivo. É, beleza. Ô, diretor, você sabia que sábado agora a gente tem uma decisão? Não, uai, não é da Champions? Liverpool e Real Madrid, cara. Jogaço. Sabadão, na sexta-feira, nós iremos falar aí desse jogo. Inclusive, meu amigo Vitor estará aqui, ele entende tudo de futebol. Vai estar aqui falando conosco, aí conversando, né? Quem que é a zebra, favoritos, jogadores, tararararararará. É isso mesmo. Então, fique ligado no RCN Esporte, sexta-feira, que nós iremos saber tudo dessa grande final Liverpool e Real Madrid. Você sabe por que já está antecedendo? Porque em novembro, né, nós teremos Copa do Mundo, meu filho. Copa do Mundo lá no Catar. Ó, diretor, o que eu vou fazer agora? Ó. Sétima rodada do Campeonato Brasileiro. Tivemos clássico majestoso, São Paulo e Corinthians. E o São Paulo jogou muito. Jogou muito, mas empatou. Roda. Em um clássico movimentado, Corinthians e São Paulo empataram por 1-1 neste domingo na Neoquímica Arena, na capital paulista. Caleri fez o gol dos visitantes no primeiro tempo e Adson igualou para os mandantes no segundo. Com o resultado, o Timão vai a 14 pontos na liderança da tabela, enquanto o Tricolor vem logo atrás, com 2 pontos a menos, junto com Palmeiras, Atlético Mineiro e Botafogo. O primeiro tempo foi movimentado, com o domínio do São Paulo, mesmo atuando fora de casa. Jogou muito! E o Cássio fez grandes defesas nessa partida. São Paulo dominou o primeiro tempo, também dominou o segundo tempo. Não adianta os corintianos mandar mensagem para mim dizendo que eu tô falando balela. O jogo foi realmente bastante disputado, mas, né, não deu. Continuamos ainda com esse tabu lá na casa do Corinthians. O empate pro São Paulo foi com gosto de derrota. Isso porque o Tricolor jogou melhor e teve boas oportunidades para vencer. Não é mesmo, seu Rogério Ceni? Quando você está na frente, normalmente o ponto forte, quando você está à frente do placar, normalmente você sai frustrado. Quando você está atrás do placar e consegue empatar, principalmente num jogo fora de casa, onde só tem a torcida adversária, você sai sempre muito feliz. Então hoje a gente sai chateado, porque nós tínhamos até o minuto 30 aí, 5, 6, eu não sei exatamente quando foi o gol por aí, até o minuto 36 nós tínhamos a vitória, e no minuto 46, 47, nós tivemos a melhor oportunidade no segundo tempo de matar o jogo, de fazer o segundo gol e poder sair feliz daqui. Então a gente não sai feliz com o resultado de 1-1. Por quê? Porque estávamos à frente do placar. Rapaz, e o Rogério Ceni tava brabo, hein? Que é isso? O cara tava nervosaço. Tanto é que nessa coletiva aqui, o jornalista nem terminou de fazer a pergunta e ele já tava respondendo, já com um tom assim: que tá acontecendo, meu filho? Calma! Oxe, que é isso? Já do lado corintiano, o Vitor Pereira não conseguiu ainda vencer um clássico, mas o empate ainda foi menos mal para o técnico português. O que é que aconteceu? Isso é opção minha, portanto, a minha decisão. O que é que aconteceu? O Rogério alterou também para uma linha de 5, com 3 zagueiros também. Como vocês costumam dizer, espelhou um bocadinho a nossa estrutura e pressionou sempre, durante a primeira parte, os nossos 3 zagueiros, que tiveram sempre, e nós tivemos sempre, dificuldade em sair a jogar. A maior parte das soluções era jogar para trás, jogar no Cássio, depois o Cássio bola longa. Eles, por seu lado, nós também tentamos pressioná-los. Eles batiam a bola, muitas vezes jogavam na bola longa, e nós tivemos dificuldades no meio para controlar as segundas bolas. Tivemos dificuldades na primeira parte também, para além de
de fluir, de dar fluência no nosso jogo, para além de encontrar os espaços para jogar, porque as marcações vinham quase sempre apertadas e quase sempre espelhadas. Tivemos também dificuldades para controlar os cruzamentos. Você viu aí o técnico Vitor falando, né, que espelhou um bocadinho. Meu amigo, o técnico já sabe como o São Paulo está jogando, sabe como a forma que o Rogério vem trabalhando com o Tricolor e conseguiu aí tirar aí, assim, empatar essa partida no Majestoso. Agora deixa eu falar para vocês de atletismo. Deixa eu ficar aqui, diretor. Ó, opa, aí. Bem no cantinho. Tá vendo aqui, ó? Neste final de semana, Ana Laura, essa daí de verde. Menina que corre muito. Ela corre muito. A Aninha e também a Vitória, outro atleta também de Três Lagoas aí, foram destaques no campeonato de atletismo que aconteceu lá na capital. As atletas de Três Lagoas melhoraram as suas marcas e estão entre as melhores do Brasil. A Vitória, vai aparecer a Vitória daqui a pouco, né? A menina Vitória também, que ela é do lançamento de dardos, lançamento de dardos, ó, lançamento de disco, ela está entre as três, melhorou, passa a ser a primeira do ranking nacional no arremesso de peso e no lançamento de disco, na categoria sub-16. Dá para imaginar isso, gente? Sub-16. Já a Ana Laura, essa que vocês estão vendo aí na sua tela, ela estabeleceu os recordes estadual nas provas de 400 e 800 metros. Gente, olha o tanto que essa menina corre. Simplesmente não deixou ninguém. Falou, ó, vou chegar e vou fazer meu melhor. E ela está na terceira colocação do ranking nacional. Olha só, gente. Rapaz, essa menina realmente é um talento na corrida. E aí sim está a Vitória no lançamento de peso e também de disco. Ela já aparece aí entre as melhores do Brasil na categoria sub-16. Olha aí a Vitória, atleta aqui de Três Lagoas, fazendo seu trabalho aí. Também é outra grande revelação lá do professor Reinaldo, que vem trabalhando essas meninas no atletismo. Parabéns às nossas atletas de Três Lagoas, que fizeram bonito. E parabéns também ao técnico professor Reinaldo. Tá certo, diretor? Acabou de chegar aqui, hein? Mensagens das nossas meninas do basquete. Amanhã, no RCN Esportes, vamos falar de basquete. Tá? Até aqui no fundo aqui aparece a bolinha aí sendo acessa. Então, as meninas de Três Lagoas aí, que participaram nos Jogos Escolares da Juventude em Campo Grande. Acabou de chegar a informação, não consegui ler direito rapidinho aqui no celular, mas o resultado foram eliminadas, mas fizeram um ótimo campeonato. Então amanhã a gente fala das meninas do basquete, tá certo? E assim chega o final aí, mais um RCN Esportes. Amanhã tem mais, hein? Tchau!